Agenda Cultural. O baixista Yuri Popoff vem a Salvador para um bate-papo sobre o mundo da música às 15h de hoje no Shopping Bela Vista. O compositor, maestro, arranjador e instrumentista vai falar da carreira e das turnês ao lado de artistas como Nana Caymmi, Maria Bethânia e Cássia Eller. Às 20h, o músico faz um show de lançamento do novo álbum no Jazz na Avenida, na Boca do Rio. Os ingressos para o show custam R$ 30 e R$ 60.